Sinceramente, cara, eu tô. Meio que assustado. Que além desse, mais uma vez apareceu, ó. Agora mais alto. Dá pra se ver onde estava. E onde reapareceu. E mais alto. Essa piscada deles é porque eles estão passando entre as nuvens. Ver se eu foco o outro aqui. O mais engraçado é o movimento que eles fazem. Eles sobem um pouquinho, desce. Cadê o outro? Engraçado. O outro tá lá em cima. Sinceramente, tô perplexo. Muito embaixo, gente. Olha, eu sinceramente tô perplexo. Porque o de cima sumiu. Ele sumiu em cima e simplesmente apareceu embaixo. Infelizmente tá muito longe para poder focar melhor. Infelizmente. Aqui, ó, presente aqui e com certeza tá aparecendo errado no fundo. Não é nenhuma brincadeira. Vou ficar na atividade hoje à noite pra ver se consigo filmar alguma coisa a mais. Esse tá me deixando mais cabreiro, porque esse tá parado. Ver quando focar aqui legal. Então focar. Tá focando legal. Ah, lá está ele, ó. Tem só um pouquinho de paciência, gente. Eu já comprei uma luneta para agrupar no telefone, para que eu possa pegar mais distante. Só aguardando chegar. Esse tá me deixando bem animado. O outro eu não sei, mas poderia talvez ser um avião, apesar de não estar piscando. Em relação a esse, não sai do lugar. Será que é o mesmo que estava em cima? Será que é o mesmo que estava embaixo que de repente sumiu? Não sei dizer. Mas vamos ver.